Aqui você cria a sua melhor experiência de corrida possível, ajustando a dificuldade e o conjunto de regras. À medida da evolução de suas habilidades de corrida, tente aumentar a dificuldade para ganhar mais créditos para comprar outros carros. A jornada de um carro do salão de exibição até o círculo de vencedores é o resultado de milhares de decisões menores. Cada parte, cada detalhe, tudo escolhido com cuidado por grandes construtores que sabem como levar um carro para além de suas limitações. Como encontrar aquele décimo de segundo extra. E no processo, criar algo que seja uma extensão única deles mesmos. A jornada do seu carro começa aqui. Para virar um campeão da Copa dos Construtores, você precisa superar seus oponentes antes de disputar cada centímetro. Roda, roda, no dia da corrida.
voltas a qualquer momento ou continuar executando voltas completas até que a sessão atinja o tempo limite. Vamos lá!
Subir o seu carro de nível lhe rende pontos de carro ou PC, e com eles você consegue instalar as melhores atualizações de desempenho. Experimente com diferentes partes. Se uma peça não te entregar os resultados que procurava, remova ela e, em seguida, utilize o PC reembolsado para outra coisa. Não há dois carros iguais. Cada um tem seu próprio conjunto único de peças. À medida que o carro sobe de nível, novas categorias de peças são desbloqueadas. A instalação de peças vai mudar o desempenho do carro e o número ID vai ser recalculado para refletir essa mudança. O ID de um carro é determinado pelo seu nível de desempenho. Quanto mais rápido o carro, maior o número de ID. A classe do carro corresponde a um intervalo de ID especificado. Cada evento vai ter uma classe de carro e um limite de ID que precisamos respeitar para competir. À medida que construímos, fique sempre de olho no equilíbrio entre potência e direção. O excesso de investimento em qualquer área pode prejudicar a nossa competitividade. Faça experimentos para encontrar a construção certa para você. A atualização rápida instalará peças e te montará um carro com um desempenho equilibrado. Este é um resumo de como o desempenho do seu carro vai mudar quando instalarmos as peças para você. Beleza, agora que temos algumas peças novas instaladas, vamos para o nosso próximo evento. Essa montagem parece boa. Vamos para Mugello. Mudar uma assistência de direção de cada vez é a melhor maneira de entender como cada uma afeta o controle do carro.